Martins. Se Optimus está com as chamas, eu não posso chegar ao meu objetivo. Prepare-se para o ataque. Eu preciso reaver minha base. Imediatamente. Agora, meu senhor. Preciso de um corpo maior. Mas não há tempo para melhorar esse. Preciso de um melhor. Qual seria mais apropriado? Se já conseguimos encontrar todas essas chamas, por que não colocá-las em seus corpos? É, o garoto tem razão. No mínimo, vai ajudar a melhorar nossa situação. E permitir que Megatron pegue elas de volta? Eu não posso libertar as chamas antes que Megatron seja vencido e que reformatemos completamente Cybertron. Por isso, eu mudei os códigos de defesa para que Megatron não possa acessá-las. É isso aí, planta maravilha! Se encontrar um jeito de botar os cachorros pra latir, toma cuidado, hein, Megatron? Cuidadinho! Ah, isso tudo é muito bom, grandão, mas como é que nós devemos reformatar Cybertron? Eu não tenho certeza. Ainda falta uma peça do quebra-cabeças e ela só pode ser encontrada no oráculo. Não seria o mesmo oráculo que você graciosamente deixou que Megatron fizesse um download? O oráculo sabia do download e deixou que ele simplesmente acontecesse. Ele quis que Megatron o tivesse. Por quê? Pois é, eu não faço a menor ideia. Opa, mais notícias. Todas as armas de ataque estão ligadas à chama de Megatron. Estão todas inacessíveis. E o que devemos usar contra ele à nossa disposição? Nossa única saída é usar as chamas. Não podemos perder o controle da situação geral. Chefe Gorila, olha essa situação, olha. Fim de jogo. Parte 1. Espiral decrescente. Eles estarão aqui em minutos. Nós não podemos fazer nada. Lembram disso? Já funcionou antes. É, vamos deixar eles caírem no mesmo truque de novo. Boa ideia, Red Trap. Silverbolt, Black Arachnia, Night Scream. Nós vamos precisar de algum tempo. Eles morderam a isca. Agora começa a diversão. Nenhum sinal dos maximais dentro da carcaça. Foi claramente um truque. Ei, você! Te peguei! Oh.
Nenhuma presença maximal detectada. Vocês esperam que a gente caia nesse mesmo truque novamente? Striker, Trust, os Maximais estão aprontando alguma. Você acha? Temos que avisar ao Rat Trap. Geradores de campos protetores combinados foram um toque de gênio. Eu tenho que agradecer pessoalmente. Silverbolt, você precisa voltar com seu grupo antes que ergamos completamente os escudos. Bem precisa dizer. Ergam os escudos. Vamos nos esconder aqui. Erga os escudos. Nós não podemos deixá-los lá. Eu não gosto disso tanto quanto você, Shitor. Mas não esqueça, nós temos que proteger as chamas. Erguendo os escudos. Estamos sozinhos. Parece que a gente perdeu até a babá. Acredite, garoto. Agora ela é o menor dos seus problemas. Não tem pra onde correr, Aracnia. Presença maximal detectada. Para! Para com isso! Ainda bem que eu tinha um dos aparelhos do Rat Trap sobrando. Agora vamos cuidar daquele exército. Estou mais preocupado com a gente. Os escudos estão aguentando. Ai, meu Deus. Eu só espero que nossos amigos também aguentem. Botânica! Vamos lá, planta. Não é hora disso acontecer. Rat Trap, o que aconteceu? Os escudos deixaram ela longe de seu núcleo orgânico. Como nós podemos ajudá-la? Temos que tirar ela daqui. Ou então ela vai morrer. Se abrirmos os escudos por um instante, todos nós vamos morrer. Não podemos atravessar os escudos, Lorde Megatron. O poder deles não dura para sempre. E vocês têm que recuperar a nave nem que caiam do céu. De qualquer jeito, as chamas serão minhas. Silverbolt para Optimus! Silverbolt para Optimus! Interferência demais. Como vamos vencer se Megatron tem zilhões de zangões? Que tal cortarmos o suprimento de energia?
Adorei essa ideia. E as nossas armas, tem alguma coisa? Tenho, mas nada de bom. O único jeito de ajudá-la agora é colocar o arsenal online. Pense em alguma coisa, planta. Fica comigo, Broto. Não some na minha frente. Não! Nós temos que ajudá-la. Se baixarmos os escudos, todos nós vamos morrer, inclusive a botânica. Grandão! Mantenham as chamas seguras. Ah, não. Para com isso. Eu vou te tirar daqui. Ah, se eu pudesse criar um campo exatamente como o do escudo, aí eu conseguiria. Muito arriscado. Se os Viacons detectarem, não vamos sobreviver. Dos Viacons, eu dou conta. Mas eu não dou conta do que está havendo com você. Vocês nunca se cansam de perder? Tudo bem, eu tenho uma música nova pra você. Será que não dá para mudar? Alguém me subestimou. Alguém achou que por eu estar preso neste corpo mínimo, seria facilmente vencido. Alguém estava errado. Senhor Megatron, eu estou aqui. Pessoal, dando fora! Silverbolt para Optimus! Nós acabamos de tirar Megatron de funcionamento. Nós não! Eu tirei Megatron de funcionamento! E enterramos debaixo de 3 gigatons de titânio sólido! Então agora nós seguimos com nossa preocupação principal. O escudo está acabando com a nossa energia. E quando acabar, acabou tudo, incluindo os antigravitadores. Aí então, meu amigo, nós vamos cair mesmo. Nós temos que proteger as chamas. Diga que não fiz nada por você, plantinha. Uma cápsula! Vamos! Temos que impedir que ela bata! Tá brincando? Não dá pra carregar essa coisa! Joga pra cá! Ah!
Tem alguém em casa? Tenho que me unir ao solo. Isso. Como você passou pelo escudo? Saindo? Isso sim é uma boa ideia. Passaram pelos escudos com esse pulso. Recalibrem suas forças para alvo nesta frequência. Transmutar. Eles explodiram os escudos. Mas isso é impossível. Rattrap, o que foi que você fez? Eu fiz o que foi preciso. Realinhar escudos. Reajustar as frequências. Pode esquecer, grandão. Eles já chegaram aqui. Megatron. Mirar unidades antigravitacionais. Dispararam unidades antigravitacionais! Você tem ideia do que fez? Acabou com toda a nossa proteção. Agora não, Cheetor. Vamos nos concentrar nas chamas. Está acontecendo. Eu estou criando um escudo no compartimento de chamas. Ele vai acabar com o resto da nossa energia. Cheetor, Rattrap. Bom, a boa notícia é que o container sobreviveu. As chamas estão bem. Ah, graças ao Matrix. E as más notícias? Precisa perguntar. Dá para redirecionar o escudo de algum jeito e colocá-lo online de novo? Nós não temos energia, não tem como, não tem por onde. Ai, o que eu fiz? No que eu estava pensando? Exatamente como você disse, fez o que precisava fazer. É isso aí, pessoal. Este é o início do fim. Mas o Matrix vai ser a minha testemunha. Megatron não vai ter essas chamas.